A dica de produto de hoje é a máscara de cílios 4D Tango, que é um excelente produto com efeito 4D para quem deseja cílios alongados e com volume. Essa máscara possui dois efeitos, pois ela possui dois aplicadores, um para alongar e o outro para dar volume. A sua fórmula é à prova d'água e proporciona maior duração. Para um efeito mais intenso, construa camadas utilizando a máscara várias vezes. Você já conhecia essa máscara? Se você já conhecia, deixe aqui nos comentários o que você achou do resultado. E se você ainda não conhecia, mas você quer experimentar, é só clicar no primeiro comentário fixado ou no link na descrição e comprar essa máscara lá na Shopee. Não deixe de se inscrever no canal, deixar seu like e compartilhar esse vídeo.